Programa de mídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri. Eu falo diretamente da rua Clóvis Bevilacqua, número 520. Sabe o que tem aqui? Loja da Randara, isso mesmo. Para você que é consultora, que compra no atacado, venha para cá. Venha ver as novidades, a rua Clóvis Bevilacqua, que já é um corredor da moda aqui em Juazeiro do Norte. E agora ganha esse presentão, mais uma loja Randara. E a Randara foi uma das primeiras que chegou aqui a Juazeiro do Norte, trazendo novidades. E Randara, você sabe, a qualidade é a loja que veste Solange Almeida, do Aviões, do Forró. Fique ligadinho e nós vamos conversar agora com Marilda Almeida, ela que está aqui na gerência da Randara, no centro. É uma satisfação tê-la no Multimídia. Tudo bom, meu bem? Ótimo, tudo ótimo. Graças a Deus a gente conseguiu. Há muito tempo estávamos tentando já abrir uma loja no centro, porque a gente já tinha uma no shopping, que era de varejo e atacado, e agora a gente está com essa pronta entrega aqui, só atacado, junto com várias outras também. Como você já é um corredor da moda. É ótimo, ótimo, porque as revendedoras podem comprar Randara aqui, tem as outras marcas aqui do lado também, que a gente espera vocês aqui na loja, para poder virem conferir toda a nova coleção. A gente está com coleção de março, coleção de abril. É isso que eu quero saber, como está essa coleção. Belíssima. Porque a gente recebeu as peças que Solange, como você disse, do Aviões, anda usando no último catálogo. Ela estava na capa, inclusive com um dos looks que está exposto na vitrine. E a gente, assim, espera muito as revendedoras na loja, porque, como o Lúcio costuma dizer, a Randara é uma renda extra para pessoas que têm... já tem uma outra atividade, que pode também entrar com a Randara como outra fonte de renda. A facilidade de se fazer o cadastro é muito grande. Quem pode? Todas as clientes no sentido assim, se já houver compras no atacado de alguma outra marca, a gente precisa só de duas referências comerciais desses lugares onde já compra no atacado e poderá ser revendedora Randara. É rapidinho. Muito fácil. E muito fácil. Legal. Também, como você está falando, para complementar a renda, e lembrando que temos aí Dia das Mães em breve, em seguida Dia dos Namorados. Com mais uma coleção, porque possivelmente a nova coleção de maio estará chegando à loja até final de abril. E a Randara sempre tem novidade. Com certeza, com certeza. Você está vestindo o Randara? Sim. Olha lá, vamos ver o look dela vestindo o Randara. Dá uma voltinha aí pra gente. Temos também aqui uma modelo que está mostrando os looks da Randara. Então é facinho, não é só muito cliente fácil chegar. Chega à loja, a gente vai precisar só de cópia de identidade, de CPF, comprovante de residência, duas informações comerciais de onde já compra no atacado, se torna revendedora Randara. Facinho, facinho. Muito bom, então vamos convidar todo mundo. Certo, a gente espera por vocês, todas vocês. A inauguração está sendo hoje, dia 8, aqui na Clóvis Bevilacqua, número 520. Estamos esperando por todas vocês. Maravilha, então muito obrigado, Marilda Almeida. Vem aqui falar com ela, a rua Clóvis Bevilacqua. Valeu, sucesso. Obrigada. Fique ligadinho, programa Multimídia, diretamente da rua Clóvis Bevilacqua, número 520, telefone 3512-6014. 3512-6014 é Randara, para você no centro da cidade, para fazer as suas compras no atacado e ser uma representante de sucesso, passe na Randara. E fique ligado, programa Multimídia, para você ver esses looks maravilhosos. Ain't no reason to celebrate, but you know we gon' have a ball. Champagne spilling from the wall, and I'll be partying till hella late. But I ain't worried, not at all. Just give my driver a call. Yeah, pick me up at 8 a.m. No, we ain't stopping right here. We'll take the party to the crib. Let's go all night, baby.
É isso aí, então está o convite para você. Venha para Randara, no centro de Juazeiro do Norte, a rua Clóvis Bevilacqua, número 520. E lembrando que a Randara também é para os homens, tem moda para os homens. Veja só, camisetas belíssimas, Hartmann. Hartmann é a marca masculina da Randara. Então fique ligadinho, Randara, para mulheres de bom gosto e também para os jovens de todas as idades, jovens de bom gosto, contam aqui na Randara com o que há de melhor em moda masculina. Veja só, bermudas, aqui ainda calças jeans. Fique ligado, Randara no centro de Juazeiro do Norte. Amanhã a gente volta com outra matéria da Randara para você. Não saia de casa, não durma não, tem muito multimídia ainda na telinha da sua TV Verde Vale.